preta, que são os atalhos da chapa preta. Aqui mais para trás, é melhor esta. É mais esta. E a outra é a vitória. Vamos fazer a passagem do mão com o joelho. O que é que eu vou fazer então? Vou fazer devagar. Boa! Três. Show. Subiu a mão. Põe a marcar, por favor. Subiu a mão. Okay.